Papai Noel! Tira a foto, Papai Noel! Pouco presente! Pouco presente! Pouco presente? Mas tem uns que você mandou antes! Ah, Papai Noel mandou antes! Olha, tem... Tem muita criança me esperando! Ele precisa ir pra muitas casas, Theo! Vamos ver o que veio aqui pra sua casa! Vamos ver! Isso aqui é pro Theo! Cadê o Theo? Você só trouxe presente pro Theo? Não, eu só trouxe os presentes do resto. Tô tudo aqui pra todo mundo. Tem muita criança. Muita criança. Tem que viajar muito.